Tudo isso que nós ouvimos aqui. Nós estamos vivendo num país de mau gosto que as pessoas por que não... você acha? Sim. Só nós estamos vivendo num país de mau gosto. Sucesso aí, eu quero. Por isso tchan, você quero veio tchan, aqui, veio aqui e cantou a música mais difícil da tarde. Porque a música do Tom Jobim, ela não foi feita para ser cantada, ela foi feita para ser tocada, né? Eu ainda falei ainda há pouco que todo cantor deve ter intimidade com algum instrumento, porque você veio aqui e você foi mais uma tecla desse piano. Você acompanhou as harmonias todas com a sua voz. Foi maravilhoso. Teve um momento que você fez os agudos no piano e o grave na voz, que combinou perfeitamente bem isso que está aí. Por que eu falei que nós vivemos num país de mau gosto? É isso que eu queria saber. Todo mundo está querendo saber. Porque se gravar hoje coisa muito perfeita como essa que você mostrou, ninguém compra. Agora, procura gravar uma música oi, oi, oi. Com certeza você não viria aqui nunca para fazer um negócio. Eu quero... O hino nacional que será cantado pela solista Mariana Camelo Pereira, acompanhada pelo pianista Vinícius Sodré Maluli. Vanessa, senta aí. Alô? Gostei. Veio para derrubar, emoção, né? Emoção, eita emoção. Segunda emoção. Gostou, Messias? Você imagina, eu estou aqui encantado. Olha, você fez aí, você e a banda, vocês fizeram um negócio que eu vou chamar, acho que tenho direito, chamar isso de rock, de samba and blues. Samba em blues, não é? Que coisa linda. Toma nota disso para você nominar esse gênero. Samba em blues. Que coisa gostosa.